Today the players are being escorted by boys from a local team in this city. A não ser que eu esteja redondamente enganado, este é um dos dias mais aguardados do calendário do futebol mundial. É o começo de um novo certame, onde todo mundo vai ter a oportunidade de consolidar o favoritismo ou surpreender os adversários. São muitos times, muitos objetivos, mas a recompensa só chega para quem vencer dentro de campo. A arquibancada parece um mar azul-grená. A torcida não para de cantar. Este é o clima hoje aqui no Camp Nou. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. O Daniel Alves está no centro das atenções no mundo do futebol hoje em dia. É um lateral de muita qualidade, bastante versátil. A intensidade que ele mostra sempre é um negócio impressionante. Merece ser observado muito bem. Pedri. O juiz está marcando a falta. Vai meter pro gol? Lucas Paquetá! Foi lá no chão, no canto. Se ele tivesse acertado o pé, ia complicar a vida do goleiro. A metida de bola. Opa, que beleza. Skriniar. Telles. Está armado o contra-ataque. Aouar. O Tonali. Agora Lewandowski. Bola para o Malinowski. Lewandowski. Ótima jogada na frente. Tentou um companheiro mais adiantado. Meteu um bico nela lá para frente. Rashford. Chegou na marcação e recuperou a bola. O passe saiu ruim. Fez o passe. Chutou! Telles. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Ele errou o tempo do passe.
E a defesa corta o passe pelo meio. O time foi muito previsível. Dá pra caprichar mais. Bacambo! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Bola para o Malinovski. Recebeu o passe. Vai marcar. Apareceu bem na hora. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. E o time parte em contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. A marcação se antecipa bem. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Chutou! Olha lá, gol! Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É uma conexão impressionante. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. Está aberto o placar. Agora vai. O jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. É, deu aquela rifada na bola. McTominay, boa bola, pode dar certo, vem a batida, defesa fantástica. Ele mandou bem pro gol, a questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Lá vem a batida, pegou mal demais. A intenção foi boa, né? Mas fica pra próxima. O Adama Traoré. Bola fora de campo. O Hinteregger. A bola vai para McTominay. Ao ar. Essa bola. Malinovski! Pra fora! Ele apareceu bem, apareceu livre, olhou, mirou e chutou como eu. Perdeu. Roubou a bola. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio pra frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. O time conseguiu o contra-ataque. Boa bola! Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. There will be 1 minute added time. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Vamos para os 45 minutos finais. Esse negócio de segurar o resultado, fechar a casinha, não me agrada muito não, esse papo de retranca. Tem que ser usado com inteligência, com equilíbrio e só em alguns momentos. Se ficar atrás por muito tempo, atrai o adversário, corre o risco de levar o empate e até, quem sabe, a virada. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim, tem que aproveitar. Deixou todo mundo para trás, vem a batida! Recuperou a bola de novo. Ele fez a falta, o juiz está certo.
ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Tá meio longe. Eu acho que a melhor opção dele é levantar essa bola na área. E agora, o que é que eu faço? Emendou! Gol! Um gol logo no começo do segundo tempo. Este jogo está prometendo. Olha o domínio, olha a categoria, a elegância, a finesse dele para dominar essa bola de chutar. É para quem sabe, é para quem pode, não é para você, Milton, e nem para mim. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que tá tudo bom? A batida! Esse aí passou perto, hein? Olha a batida! Gol! Que diferença faz você ter um jogador que nem ele, né? Um capitão como esse cara. Ele foi fundamental para recuperar a vantagem no jogo e vai ser essencial também para segurar o resultado na segunda etapa. Eu sei, e meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. E mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Héctor Bellerin. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. É a chance do contra-ataque. Recebe a bola, este que tem sido um dos destaques ultimamente. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. E lá vem a batida! Outra chance! Lucas Paquetá! Opa, que beleza! Lucas Paquetá, na hora ele deve ter percebido que fez besteira. Baixou a cabeça e saiu chateado. Malinovski. Bacambo. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza. Chaka. Malinovski. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mandou um chute! E é gol! O jogo está empatado de novo! Tudo igual por aqui! Depois que eles ficaram em desvantagem, apareceu aquela urgência que o torcedor estava esperando. Apesar de uma certa displicência inicial, eles se recuperaram bem para empatar o jogo. Eu acredito que isso vai sair o chute! Entrou! É gol! Um gol para ficar novamente em vantagem! Erraram o passe no meu campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. E eles estão ganhando por um gol. Partiu pela direita! Tiraram o doce da boca da criança. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Rashford. Olha a defesa, tava ligada. Fez o lançamento pra frente. Mandou uma bola enfiada. Chutou para longe para arrumar a casa. O lateral virou um presente para a defesa. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Metida de bola ali para o companheiro.
Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Bacambo. Partiram da defesa para o ataque. Lewandowski. Recebeu bem a bola. Foi falta, nenhuma dúvida. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Meteu ali pela direita. Cruzamento por baixo. Não pode bobear de... Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Agora é só questão de deixar o cronômetro correr. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Bola pro Malinovski. A posição é boa. Pode ver a batida. Gol! Está faltando só um pouco. Esse deve ter sido o gol da vitória. Os caras tuitaram o passe e deu nisso. Erraram, levaram o contragolpe. Hashtag gol marcado. Agora é ter calma e garantir o resultado. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. E eles ligaram o contra-ataque. A metida de bola pela direita. Daniel Alves. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. O time demonstrou mais vontade o tempo todo e o resultado foi esse. Mais uma vitória. O Awar foi escolhido o melhor jogador da partida. Muito merecido. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, não tem mais o que falar. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos.